Olá a todos os visualizadores e assinantes do canal BPVTV2, a paz do Senhor Jesus. Eu sou o pastor Leonardo Campos e começa agora mais uma programação especial de tutorial aqui no nosso canal. E no tutorial de hoje nós vamos aprender como fazer o efeito, como colocar o efeito multicâmera no Sony Vegas, aqui nos nossos vídeos utilizando o Sony Vegas. Então vamos a este tutorial agora no BPVTV2. Bem, eu já estou aqui, pessoal, com a página aqui do YouTube, está passando aqui, está rolando um vídeo aqui do nosso canal. E por que, pastor? É para mim te mostrar aqui, para mostrar para você, que esse tutorial que eu vou fazer hoje, esse efeito multicâmera, ele foi solicitado aqui pelo Marquinhos SN, tá? Marquinhos é um amigo meu aí, um assinante do canal, e ele colocou aqui, ó. Pastor, vou importunar a vossa pessoa de novo. Nunca importuna não, tá, Marquinhos? E qualquer um de vocês aí não é incômodo nenhum, não. Quando der, faça um tutorial no do Vegas de como editar vídeo com duas imagens. Tipo assim, quando edito é só com um vídeo. Aí queria ver como faria com dois vídeos, tipo filme, que eles usam mais de uma câmera, entendeu? Tipo, corta de uma cena para outra, mas pode fazer quando o senhor tiver tempo. Então, aí ele termina aqui dizendo, né? Bom, por que que eu mostrei isso aqui? Marquinhos, desculpa, tá até mostrando aí, tá? Mas é porque, pessoal, algum tempo atrás eu tive um problema aí no canal, que algumas pessoas, né, duas pessoas para ser mais exato, entraram no canal e começaram a criticar, falando que eu estava imitando vídeos de outras pessoas, né? Quando na realidade a pessoa às vezes fala as coisas sem saber, né, o que está falando, né? Todos os vídeos que eu tenho feito aqui no canal ultimamente, tirando, né, a exceção desse aqui, como criar um céu com nuvens em movimento, que isso aqui foi algo que eu mesmo, né, fuçando o Sony Vegas, e consegui fazer este efeito, né, esse céu aqui, e resolvi mostrar. Tirando esse aqui, há muito tempo eu não faço um vídeo da minha própria autoria, né? Digamos assim, autoria no sentido de eu mesmo criar, de eu mesmo pensar, peraí, vou fazer isso aqui. Por quê? Eu tenho atendido aí as solicitações dos assinantes do canal, como aqui do Marquinhos, que eu vou estar atendendo agora nesse vídeo. Então, pessoal, e por que eu estou falando isso? Porque esse efeito multicâmera, né? Ele aqui provavelmente nem sabia que é o efeito multicâmera, ele não citou aqui, mas pelo que ele está falando aqui, é o efeito multicâmera. Tem vários tutoriais aí no YouTube ensinando a fazer esse efeito. Eu vou ensinar da minha maneira e vou ensinar porque ele solicitou, e às vezes até acontece, como foi o outro caso, né, o assinante do canal, se não me engano, foi o Fernando Ruiz. Ele solicitou o tutorial e ele mesmo colocou lá. Eu já tinha visto esse outro vídeo aí, só que eu prefiro ouvir com as explicações do pastor, não entendi, né? Ele até falou boa parte ela estava em inglês, ele não entendeu. E a verdade é essa, pessoal, o YouTube, ele é livre, né? Ele é livre para todos. Então, qualquer que seja a videoaula, o tutorial que solicitar aqui no canal, pode ter 500 mil videoaulas desse assunto no YouTube. Se um assinante solicitar, eu vou estar fazendo sem nenhum problema. E, né, e quem quiser criticar, pode criticar aí, que eu não esquento a cabeça. O importante aí é atender a solicitação dos assinantes. Bom, mas dada a explicação, vamos aqui para o Sony Vegas, pessoal. E já está aqui, já eu coloquei aqui três vídeos, tá? Eu coloquei três vídeos aqui diferentes. Aqui o primeiro vídeo é uma videoaula. Aqui é um testemunho lá da nossa igreja, lá de Pedra de Guaratiba. Aqui é meu irmão, o pastor Alexandre, né? E aqui é um vídeo lá da nossa igreja, lá em Barra de Guaratiba, tá? Então são três vídeos aí diferentes. Então vamos supor que eu queira fazer a passagem de imagem, né? Os três estão sem áudio, tá, pessoal? Para a gente poder fazer o efeito. Então vamos supor que eu queira fazer a passagem aí de uma cena para outra, alternando entre esses três vídeos. É muito simples, tá? Eu poderia fazer de uma forma menos profissional, Marquinhos e todos os outros assinantes do canal, fazendo cortes,
mais ou menos assim, quer ver? Ó, clico aqui no vídeo do meio, aplico um S para cortar e corto aqui também. Tá? Elimino essa parte aqui do meio. Tá vendo? Vou tirar isso aqui, deixar só nesses dois aqui para você ver como que fica. Tá vendo aqui, ó? Presta atenção aqui no vista prévia. Ó, ele tá vindo. Deixa eu botar mais perto. Tá bem grande o vídeo, né? Pra não demorar. Ele tá vindo no vídeo aula. Aí como tem aqui uma lacuna, né? Um corte. Ele vai passar pro vídeo. Não, perdão, pessoal. Perdão. No caso, eu tenho que inverter aqui. Inverter a pista. O vídeo cortar tem que estar em cima, obviamente, né? Ah, pastor Leonardo. Então tá aqui, ó, tá o testemunho e vai cortar pra videoaula, quer ver, ó? Que tem uma lacuna aqui, ele vai pegar o vídeo de baixo automaticamente. Quer ver? Tá vendo? E aí volta isso numa proporção mais rápida, tá? De um pro outro. Só que isso aqui não é muito profissional, pessoal. Deixa eu desfazer aqui. Desfazer tudo o que eu fiz. Para mim te ensinar o efeito multicâmera, que já é um efeito que vem no Sony Vegas e é o melhor, né, pessoal, profissional. Bom, nós vamos botar aqui os três vídeos aqui, ou quantos você queira, tá, alinhados aqui, tá tudo alinhadinho aqui direitinho. Você vai vir aqui, ó, pessoal, em ferramentas, tá? Na versão em inglês aí tá Tools, né, se eu não me engano. Você vai clicar com o botão esquerdo do mouse. Aí vai abrir essa janela aqui de informações. Você vai vir aqui, ó, multicâmera. Multicâmera, aí abre essa outra janela. E tá aqui, habilitar edição multicâmera. Clica, pode clicar nele. Veja que selecionou aqui num azul, né? Todo a vista prévia. E aqui já está já aplicado o efeito. Mas pra gente poder trabalhar nesse efeito, no sentido de cortes, nós precisamos fazer isso aqui, ó. Você vai vir aqui, ó, clica aqui com o botão esquerdo do mouse aqui em cima da pista, tá? Segura o Ctrl e seleciona as demais pistas. Né? Agora tá tudo selecionado. Você vai vir novamente em ferramentas. Você vai vir aqui novamente em multicâmera e criar, tá vendo aqui, ó? Aí ela já está aberta aqui para você mexer, ó. Criar pista multicâmera. Clica aqui. Então veja que criou já aqui a câmera, tá? Já criou aqui os efeitos. Ficou uma pista só aqui. Quando você clica aqui em cima, muda o vídeo, tá vendo? Certo? Muda tudo. Vamos deixar na primeira aqui. Voltar aqui para o início. Deixa eu desfazer aqui que ele cortou aqui, pessoal, já. Que a agulha tava para frente. Prontinho. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos dar um play aqui, ó. Ele vai começar a andar, ó. Tá vendo? Aí vamos mudar pra cá, ó. Quando você clica aqui, ó, ele já tá fazendo o corte. Ó, clica de novo, cortou pra cá. Vamos voltar para a videoaula. Vamos voltar para o testemunho. Vamos voltar lá para a barra. Testemunho, barra, deixa eu dar uma pausa aqui, deixa eu dar uma pausa e aumentar isso aqui para você entender o que está sendo feito aqui, ó. Tá vendo? Ele está cortando, ele está fazendo a edição. Então vamos dar um play de novo. Tá, a gente está na barra, né? Vamos voltar para a videoaula. Testemunho. E barra. Certo? Então vou dar um play aqui.
Aqui eu vou dar um S, cortar aqui, tirar esse restante aqui que não interessa pra gente. Bom, tá aqui o nosso vídeo, deu aí 30 segundos do nosso efeito, tá? O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos vir novamente aqui em ferramentas. Vem aqui em ferramentas, multicâmera, e aqui você vai desabilitar a multicâmera. Desabilitamos e veja como que ficou aí a nossa edição. Quer ver? Vou dar um play, ó. Ó, ele tá rodando aqui. Testemunho. Barra. Videoaula. Testemunho. Barra. Testemunho. Barra. Videoaula, testemunho e barra de agora ativo. Certo? Então, Marquinhos, é assim que se faz de uma forma profissional, tá? Só seguir os passos aí que eu ensinei, os métodos, né? Você viu aí como que ficou. Fica bem bacana, fica bem profissional mesmo. Lógico que isso aqui dá para você fazer, por exemplo, se eu tivesse lá na igreja, né, aqui na barra, a igreja que eu dirijo, tá? Se eu tivesse aqui, por exemplo, uma câmera nessa tomada, outra câmera pegando ali do lado, outra câmera do outro lado e uma câmera do altar pegando o povo, e dava para fazer isso tranquilamente, pessoal. Era só trazer os vídeos para cá e fazer esse procedimento que eu ensinei aqui, que ia ficar bem bacana mesmo. E é assim que o pessoal faz na edição profissional, né? Só que tem que ter várias câmeras, tem que ter vários ângulos para você poder fazer aí uma tomada bem bacana e fica bem profissional, tá bom? Então eu vou ficando por aqui. Agradeço a todos vocês pela companhia. Se gostaram do vídeo, não esqueça de deixar aquele gostei, aquele like, né? Adicionar o vídeo aos favoritos, tá, pessoal? Se puder também, divulgue aí nas suas redes sociais, porque fazendo assim você ajuda bastante aí o crescimento e o desenvolvimento do nosso trabalho. Então fiquem todos com Deus e até o próximo tutorial aqui no BPVTV2.